Olá, amiguinhos e amiguinhas do fundo do mar. Aqui é a Lila. Estou super animada para explorar o mundo mágico dos animais marinhos com vocês. Hoje vamos conhecer algumas criaturas incríveis que vivem lá embaixo. Prontos para essa aventura aquática? Então vamos lá! Nosso primeiro amiguinho é o peixinho colorido, com suas escamas brilhantes e nadadeiras ágeis. Ele é como um verdadeiro arco-íris dançando nas águas. Imagine só a festa de cores que ele traz para o oceano. E agora, dando umas braçadas lentas, encontramos a tartaruga viajante. Com a sua carapaça resistente, ela adora viajar pelo oceano, sempre explorando novos lugares. Uma verdadeira aventureira essa nossa amiga, não? Ah, esse é o meu amiguinho preferido. Os polvos são como os mágicos do oceano, com seus tentáculos cheios de truques divertidos. Esses animais incríveis vivem no mar e têm 8 braços super inteligentes. Os polvos também adoram se disfarçar, mudando de cor e textura para se camuflarem e brincarem de esconde-esconde. E não podemos esquecer que são artistas da fuga. Se alguma coisa assusta um polvo, ele solta uma nuvem de tinta escura e dá um mergulho ninja para te esconder. Os polvos estão sempre prontos para nos surpreender com as suas travessuras aquáticas. Agora é a vez de falarmos dessas criaturas incríveis que vivem nos oceanos. As baleias. E há muitas coisas legais sobre elas. Você sabia que a baleia azul é o maior animal do planeta? Ela pode até ser maior que um ônibus escolar. Além disso, as baleias se comunicam entre si através de sons especiais. Preste atenção neste som. Você já tinha escutado o canto das baleias? É incrível, não? Ah, e não podemos esquecer das acrobacias das baleias jubarte, que adoram pular e fazer piruetas na água. Elas são verdadeiras artistas do mar. Agora, mergulhando bem fundo, encontramos a estrela do mar. O truque mais legal dela é a capacidade de regenerar os seus braços. Se uma estrela do mar perde um bracinho, ela pode fazer crescer outro. É como se tivessem superpoderes de auto-reparo. As estrelas do mar têm muitas cores e formas diferentes. E algumas são tão bonitas que parecem mais uns objetos de decoração do oceano. Vamos ao nosso último amiguinho de hoje. Os tubarões são como super-heróis dos oceanos, com suas nadadeiras afiadas e olhos atentos. Esses peixes incríveis têm uma fama de assustadores, mas sabiam que a maioria deles é super legal? Existem tubarões de muitos tamanhos e formas, e alguns até brilham no escuro. Além disso, são ótimos nadadores, super velozes e poderosos. Fantástico, exploradores marinhos! Agora é hora de testar o que aprenderam sobre os nossos amigos do fundo do mar. Prontos para o desafio final? Você consegue adivinhar quem é a aventureira das profundezas do oceano que tem uma carapaça resistente? E
Isso mesmo, a tartaruga. Repita comigo. Tar-ta-ru-ga. E agora, quem será que é a cantora dos mares, que adora dar saltos e piruetas? Acertou! A baleia! Você consegue repetir comigo? Baleia! Qual animalzinho que tem braços delicados e espalha amor e amizade pelo fundo do mar? Você sabe quem é? A estrela do mar! Parabéns, você acertou! Vamos repetir juntos? Estrela do mar. Parabéns, você concluiu o desafio. Você é um verdadeiro explorador dos mares. E assim concluímos nossa incrível viagem pelo oceano. Espero que tenham se encantado com esses incríveis animais marinhos. Cada um tem uma função importante para o bom funcionamento da natureza dos oceanos. E antes de nos despedirmos, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para não perder nenhuma novidade. Até a próxima, amiguinhos! Tchau, tchau!